wanna conquer wherever I go. Nossa invita bolso para um evento que divina começamento de soma de 3 e 4 de julho da Baitin. Posso ter? E DJ Crash Child e a GS Youth Band chega, WAP e entrada tá? Grátis! Queremos, tá hopi bom, gosta bem, gosta bem, have fun. Então, tu vai ter que comer. Pula inteira a noite, tu vai ter que comer duche, ver onde me roxa, ficar na rua. Tu vai ter t-shirts também. T-shirt, tu vai ter neon, tu vai ter hopi, tu vai ter pula, tu vai ter hopi. Have fun, alright? Bem like nosso riba nosso page do Facebook e bem também e gosta conosco hopi também. E share também para turbo friends, para não bem, para gosta gosta turbo não da bolsa, se você have fun com friends, muda. Exatamente. Enjoy na noite. Mas hopi. E para create memories. Exatamente. Cool. Exatamente. Seguro e bem. I want to have an encounter wherever I go. I want to meet it. Wanna see you in all your